Olá! Neste vídeo nós vamos responder uma pergunta sobre direito de família. A pergunta foi o seguinte: comprei um carro e um apartamento com o meu noivo. Começamos a morar juntos, só que eu decidi que eu não quero mais ficar com ele, eu quero me separar dele. Só que ele me falou que não vai sair do imóvel, não vai me dar o carro. O que que eu faço? Minha cara, a primeira questão aí é que, na verdade, já existe aí uma união estável, um ânimo de viver, conviver junto, há a cumplicidade. Então, há uma união estável aí. Nessa negativa dele não querer se separar, não querer sair do apartamento, ou não vender nada, o apartamento nem o carro, você deve ajuizar, procurar um advogado de sua confiança e ajuizar uma ação de reconhecimento e dissolução da união estável. Por quê? Porque não há casamento, há uma união estável. E nessa ação ela vai correr da mesma maneira como se fosse um divórcio. E aí você terá todos os bens divididos entre vocês e ele não poderá mais ter essa atitude de não querer sair, de não querer vender, porque o próprio Poder Judiciário, o juiz em sentença, vai determinar a divisão de todos os bens. Espero ter contribuído e ter te esclarecido. Qualquer dúvida, acesse giovannisantos.com.br. Estaremos aqui à inteira disposição para responder todas as suas perguntas. Se inscreva em nosso canal, um grande abraço e até o próximo vídeo.